Quem vê essa professora cheia de sacolas um dia depois do Natal, pensa que ela está fazendo compras atrasadas. Engano, ela veio logo cedo ao shopping trocar nada menos que 6 pares de sapatos. A numeração ficou pequena, não deu certo. Deu problema? Está tendo problema na troca? Não, por enquanto só não tenho o meu número, né? Vou procurar de outro modelo, né? A lei não obriga estabelecimentos físicos a substituir produtos devido a tamanho, cor ou gosto. As lojas só são obrigadas a efetuar as trocas ou reembolsos em caso de defeito do produto. Mas os consumidores devem sempre exigir a nota fiscal, independentemente do caso. A troca de produto que não apresenta problema depende da boa vontade do comerciante e da política da loja. Portanto, aquela roupa que não agradou na cor, só mesmo com a boa conversa. Mas, se na hora da compra o comerciante promete fazer a troca ao consumidor, aí sim ela passa a ser obrigatória. É um momento também que a empresa tem a oportunidade de fidelizar um cliente, aumentar a venda, porque aquele cliente pode, na troca, escolher um produto mais caro e pagar a diferença. Foi exatamente o que aconteceu com esse aposentado, que ganhou 2 perfumes iguais. Aí fiquei com um e vim trocar o outro e fui muito bem atendido, sem problema nenhum. E teve que pagar a diferença? Ah, teve. R$50. Mas valeu a pena? Valeu, porque eu peguei um perfume bom, né? Já para as compras online ou por telefone, o consumidor tem até 7 dias após o recebimento do produto para efetuar a troca, por qualquer razão. É o chamado direito de arrependimento. O consumidor pode desistir daquele produto independentemente de qualquer justificativa. Ou seja, comprou no estabelecimento virtual, comprou fora do estabelecimento físico, 7 dias de direito de arrependimento, sem qualquer motivação, precisa trocar o produto.